A prova teve início às 8h30 da manhã de domingo, reunindo mais de 100 participantes na 14ª edição do Enduro do Pato. Essa modalidade, ainda em fase de consolidação, é uma competição de regularidade, onde cada piloto deve completar um percurso dentro de um tempo estipulado previamente pelos organizadores. A diferença entre o Enduro de Regularidade e o Rally é justamente na velocidade. O Enduro de Regularidade, como o próprio nome já diz, o piloto ele é obrigado a percorrer um período, uma distância, num tempo específico. Ele não pode acelerar em excesso e também atrasar. Então ele é obrigado a percorrer aquele trajeto na velocidade especificada pela organização de prova. A competição é organizada pela equipe Enduro do Pato e licenciada pela Federação Paranaense de Motociclismo. Na ocasião, os pilotos tiveram a oportunidade de percorrer as comunidades de Pato Branco e também do interior de Vitorino. Nós organizamos uma prova com um nível de dificuldade considerado intermediário. Existem pontos mais de acessos mais fáceis ao piloto e pontos com um nível de dificuldade um pouquinho maior. Mas, de um modo geral, é um nível classificado como um nível intermediário para uma etapa do Paranaense de regularidade com motos. O Campeonato Paranaense Copa Motocar e Fancar contou com a participação de pilotos de todos os três estados do Sul. A maioria dos competidores era proveniente do Oeste Catarinense de Foz do Iguaçu. É uma honra estar recebendo para Pato Branco. Pato Branco deixou de fazer a prova por 3 anos, né, com inviabilidade, e agora a gente conseguiu trazer para cá de volta, né? Então a gente está muito feliz, muito contente e pretende fazer no próximo ano também. Emerson Lotti, natural do Rio de Janeiro, reside e compete representando o município de Curitiba. Ele já conquistou 10 títulos de campeão paranaense e 7 títulos de campeão brasileiro na categoria elite. O evento aqui em Pato Branco é muito legal, a gente está aqui de volta. Fazia tempo que não tinha prova aqui na região. Parece que vai ter mais uma prova próxima também. Então isso alegra bastante, que vê que tem organizadores aí que são comprometidos e ainda tem essa dedicação de fazer provas para a gente aí no Campeonato Paranaense. Segundo um dos organizadores do evento, embora o Enduro seja uma modalidade relativamente nova, ele já está atraindo um número crescente de adeptos. O Enduro de Regularidade no Brasil surgiu em Minas Gerais. Pilotos da região de Minas Gerais começaram a desenvolver essa modalidade, que foi tomando gosto, e hoje ela é difundida no Brasil inteiro.